Vamos nós aí, continua seguindo nós aí no vídeo, pessoal. Acompanha nossos vídeos no canal Jack Neto Cardeiro. Não esquece de deixar um like e compartilhar nossos vídeos e ativar o sininho. Estamos aqui na estradinha aqui de terra que pertence ao Bom Retiro. Vamos chegar agora daqui a pouco numa cachoeira ali, vamos estar fazendo esse vídeo da cachoeira. E acompanha nós lá, mais tarde teremos postando os vídeos, E estejam acompanhando nós nos nossos vídeos ali. Pra vocês verem que bonita a cachoeira aqui, tá bom? Uma ótima tarde a todos, acompanha nós.